próximo jogo. Eu acho que tende a ter sucesso esse tipo de premiação. Ah, eu acho interessante, né? Tudo que vem acrescentar para a modalidade é interessante. Né? É um troféu que incentiva o jogador, né? Eu achei muito legal essa iniciativa da federação. Espero que a federação continue nesse caminho para a gente poder erguer mais um handball aí. Incentiva, né? E coloca o técnico numa sinuca de bico, né? Porque eu tenho 16 jogadoras, eu tenho que entregar para uma. Não, mas é legal, acho que incentiva. Tudo é válido, todas essas ações que pro bem do handball são válidas, entendeu? Então eu acho que recebi aí com bem legal essa iniciativa da federação.